A gente que acompanha a educação brasileira percebeu como os últimos 2 anos foram desafiadores para crianças e jovens continuarem os estudos. Mas nem tudo ficou perdido. Hoje vamos falar da estreia da série Trajetórias Escolares. O Futura, em parceria com o Unicef e o Itaú Social, elaborou uma série documental que mapeia trajetórias escolares de sucesso em diferentes estados brasileiros. São histórias inspiradoras, que mostram que é possível enfrentar o atraso escolar por meio de mobilização de educadores, comunidades, organizações e universidades, com o objetivo de não deixar ninguém para trás. Apesar das diversas limitações para alcançar a universalização da aprendizagem, em 3 episódios, a série retrata ações de sucesso que fizeram diferença na vida de crianças e adolescentes. E ainda tem a participação da embaixadora do Unicef e influenciadora digital, Tainara OG. Trajetórias Escolares estreia dia 8 de novembro, às 11 da noite, no Futura. Anota aí para não esquecer, 8 de novembro, às 11 da noite. Um beijo, tchau, tchau!